Boa noite a todos. Eu estou fazendo esse vídeo aqui para mostrar o que é uma lareira ecológica. É uma lareira que não queima lenha, mas ela usa álcool etanol. Então, a quantidade de monóxido de carbono produzida por uma lareira dessa é semelhante à respiração de uma pessoa. Mas por que eu acho essa lareira muito prática? Por causa dessa regulagem que nós temos. Primeiro, usa etanol, então rapidamente o fogo é gerado. E também nós podemos regular a intensidade da chama. Mas como usando o etanol, não é gás de cozinha, se pode controlar a intensidade da chama. Vocês podem ver que ela tem uma tampa, ela é toda confeccionada em inox. Ela tem essa tampa. E essa tampa proporciona um controle da lareira. Então, se você está num ambiente, poucas pessoas, só para animar, você pode colocar a chama bem branda. Mas se você quer realmente aquecer um ambiente, então você vai abrindo aos poucos, conforme vocês podem ver, até remover completamente a tampa. E agora nós temos uma lareira de intensidade de aquecimento. Então aqui é a parte da minha sala aqui em casa. São 8 metros por 6. E se excetua o quarto aí. Então nós temos aí, em média, aí, um ambiente muito grande e gera calor para todo esse ambiente. Pelo menos aqui na parte mais reduzida da sala aqui, fica completamente quente. Eu tive que tirar a minha jaqueta de couro, porque realmente esquentou. Aqui nós temos o Tominhas. Tominhas está aqui, ó. Tá meio que escondido no escuro aqui, ó. Agora nós conseguimos ver o Tominhas. Tominhas está curtindo uma lareira. Então abri a mão da lareira ali, a lenha, para poder fazer essa lareira ecológica. Tá aqui o Tominhas que não deixa eu mentir sozinho, né, neném? Então tá aí. Se você deseja fazer uma. Essa aqui eu fiz em torno aí de 40 centímetros, toda em inox, numa casa que faz produtos de inox, com um sulco nela ali, onde se queima o etanol, de 2 centímetros. E o metalon em inox que foi usado é um 50-30. Dá para colocar ali em média ali 1 litro de álcool que dura mais de 1 hora aí, esse fogo aí. E uma vez que eu não for usar mais a lareira, o que eu vou fazer? Eu vou colocar a tampa, ela vai abafar e vai apagar o fogo. Então o álcool eu posso guardar dentro da própria lareira para o próximo dia. Tá aí, pessoal, eu fiz uma, não vou falar que a ideia foi minha, a ideia tá na internet, eu fiz, deu certo e super satisfeito. Só a questão de não gerar grande quantidade de monóxido de carbono a ponto de se tornar tóxico, como acontece no caso da lenha, para mim já é um caso satisfatório, ainda mais que eu tenho um menino aí que hoje faz 1 ano e 8 meses. E a questão também que o álcool etanol é facilmente encontrado, de baixo custo e gera um aquecimento proporcional aí para uma sala aí de uns 20 metros quadrados em média. Vai conseguir aquecer, ok? Então tá aí minha dica. Se você gostou, dá o seu like. Abraço para todo mundo aí.